Tá, vamos para mais uma notícia. Policial da tropa de elite da Polícia Civil do Rio morre de Covid-19. O policial civil Alexandre Panichir, que servia na Coordenadoria de Recursos Especiais, CORE, morreu em decorrência de complicações pela Covid-19. O agente lutou bravamente contra a doença por quase 50 dias, como destacou o comunicado publicado nas redes sociais da corporação no início da tarde desta segunda-feira. De acordo com a publicação, o estado de saúde do policial era instável, tendo momentos de melhora e outros de piora no quadro. O texto, que é acompanhado de uma foto do agente, destaca a coragem, a humildade e o profissionalismo como características de Panichi. Um colega de farda comentou na publicação da CORE: "Que triste, um dos melhores que conheci, perda muito grande para a instituição." O delegado da CORE, Fabrício Oliveira, compartilhou um vídeo do policial em que conta sobre ter realizado o sonho de ser policial e de ter como motivação a família e o filho Miguel. Além da nota da corporação sobre a morte do agente, o delegado escreveu: "Realizou seu sonho de ser policial e, com certeza, foi um dos melhores." Numa publicação também em rede social, um amigo de farda fala do trabalho ao lado de Panichi: "Lutamos juntos. Vencemos juntos e morremos juntos. Panichi, exemplo de vontade, dedicação, superação e coragem. Exemplo de pai, família, irmandade e de muitas outras coisas."